Salve, rapaziada, tá começando mais um vídeo. Mano, se liga só no que eu trouxe pra vocês hoje. Diretamente de MG. Você tá doido? Vai ver, nem ficou bonito, viu, mano? Nas track fieldzinha preta. Reformou do zero, era outra cor. Mudou o carro inteiro. Se liga. Mano, bonito demais, viu? Você é doido. Vou fazer um vídeo diferente. Faz bastante tempo, mano, que eu não faço uns vídeos desse jeito aqui. Vocês vão ver. Vou botar uns take depois no final aí, ó, desse carro. Um pouquinho, mano, pra vocês verem. Com a música de fundo. O vermelho desse carro, mano, é muito bonito, muito, muito, muito bonito. Vocês não têm noção, não. Quando eu tinha meu outro gol, cheguei a montar esses borrachão lateral aí. É bonito demais também. Você tá doido, filho. Nossa senhora. Que isso? Vai vendo aí. Olha o interiorzão. Mano, é só começar a gravar, começa a barulheira. Você tá doido. Bonitinho demais. Volantinho do gol ali, aquele volante ali, tá? Rodinhas track field 17, zero bala, viu, rapaziada? É o seguinte, vai vendo. Esse vermelho aqui é um vermelho diferente. Eu vou até falar aqui, ó, já deixa nos comentários aí, mas tem que ser agora, sem pular o vídeo aí, para vocês ver qual vermelho que é esse aí, ó. Então já deixa agora. Desculpa o barulho aí, foi só começar a gravar. E liga esse vermelho de perto. Vai vendo. Que vermelho que é esse? Duvido vocês acertar. Vou mostrar mais um pouco do carro aqui. E você já vai deixando um comentário aí, que daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. Banco da frente. Se eu não me engano, os da frente são do G3 e os traseiros é de G2. Aquele G2 ali eu tinha no meu antigo quadrado. Forro de porta tá zeradinho. Olha aí. Mano, o carro tá bonito demais. Você tá doido. É um golzinho CHT. E, mano, esse vermelho, pra quem não conhece, é o vermelho do Fiat Uno. Uno Vivace. Acredita? Vermelho do Uno Vivace. E ficou demais, tá? Ficou muito bonito. Se liga só, muito bonito, rapaziada. É o seguinte, mano, vou contar pra vocês rápido a história que ele me contou. Foi pra pintar o carro, chegou, tinha uma tampa no chão. O cara falou: que vermelho é esse aqui? Essa tampa de que carro? Do Uno Vivace. Quero esse vermelho aqui. Mano, foi, mandou o vermelho do Uno Vivace. Se liga aí, essas rodas, ele tava nas rodas da Saveiro G6, se não me engano. Era saber o Cross G6. No dia eu só tenho um vídeo no canal, eu vou deixar o link dele aqui na descrição pra vocês verem, ó. No dia que tava trocando as rodas dos dois, tava esse aí, um Voyage. Tô em Minas Gerais, tô gravando os carros daqui pra vocês verem. Que aqui tem uns golzinhos malados demais. Queria mandar um abraço pra galera de Minas aí. Pra toda a galerinha de Minas. Que, mano, os golzinhos é malado demais aqui. Essa lanterninha da nova. Essa partezinha do meio aqui, ó. O meu lá não tem. Vou ver se eu coloco uma parte dessa aí lá, tá? Ficou bonitinho demais. Você tá doido. Mano, acompanha. Vou soltar um takezão pra vocês verem aí. Com a música de fundo. Faz muito tempo que eu não faço um vídeo desse estilo. Vou fazer aí e vai ficar top demais. Uma coisa que eu quero falar pra vocês rapidão também. Sobre as maçanetinhas. A de Santana é bonita, mas essas daqui, eu piro, tá? Essas maçanetinhas aí eu acho bonita demais, tá? Você tá doido. É bonito demais. Ele quer pintar essas rodas de prata. O que que vocês acham aí dele deixar lá de preto ou grafite? É bonita, viu, mano? Top, viu? Track field, mano. Essas rodas também ficam bonitas demais no G3, mano. Você tá doido. Olha a frentezinha com os farolzinhos no meio. Top, viu? Então vamos lá pro takezinho. Agora acompanha aí com a musiquinha de fundo. Coisa que faz bastante tempo que eu não faço aqui, tá? Se inscreve no canal. Deixa seu like. Curte, compartilha, fortalece aí. O YouTube não tá notificando quase ninguém.
Então, ó, já curte aí pro YouTube, se a gente notificar, ativa as notificações e marcha no que é. Takezinho, bora.